Salve nação tricolor, seja bem-vindos no canal e se você é novo aqui inscreva-se e ative as notificações assim você não perde mais nenhum vídeo aqui do canal. E sem enrolação vamos para o giro de notícias do dia a dia do nosso tricolor. O volante Luan terá que passar por novo procedimento cirúrgico. A informação foi dada pelo site oficial do São Paulo. Que explicou que a nova intervenção se dará pelo fato de que houve complicação na lesão do músculo adutor da coxa esquerda. Desde a temporada passada, o meio de campo, formado na base do tricolor, tem encontrado dificuldades em voltar à forma física devido às consequências da grave e rara lesão sofrida. Agora, dará mais um passo atrás para retornar às atividades de forma plena. O jogador havia deixado o gramado aos 28 minutos do primeiro tempo no jogo contra o América Mineiro, pelo Campeonato Brasileiro. Após a constatação da complicação, ele passará por cirurgia já na semana que vem e fará tratamento no refis. O São Paulo tem por tradição não especular o retorno de seus atletas lesionados.